acho que nem a Vera do nosso tempo, não. Tem uma hora mais ou menos, eu tava ouvindo a hora que estourou, eu tava passando na rua aqui, ó. O cara tinha acabado de passar ali, ó. Nós tá tremendo, Tati, cara. Um cachorro na mão. Será que tem morador? Tem morador, aparentemente, acho que tem ninguém ali, não. Não é que a parte do povo nem sabe. É, a gente falou tudo fechado aí, ninguém apareceu da casa até agora. Mas pelo que eu vi que realmente não tinha ninguém passando. Parece que é a caixa nova, né? Olha lá. Parece que tem. Tá aqui.